E eu, que vim buscar o bolo do chá de bebê que eu vim buscar. Tô com os docinhos ali atrás, né, Lili? E a bolsa da minha mãe estourou e minha irmã tá nascendo. Luma, apressada, não esperava 2 dias mais não? Pô, agora, caraca, o que eu vou fazer agora com o chá de bebê? Todo mundo que tá lá em casa, ó, todo mundo que tá lá em casa. Gente, pra onde? E eu tô indo lá com a Vitória ver o parto da minha mãe. Está aqui aguardando, entendeu? Porque não nasceu ainda. Não nasceu. Fala tu. E ela tá na guarda. Tá na guarda. Tá na guarda. Mas a perna dela já tá aberta. Não quer deixar a gente entrar. Não quer deixar. A gente vai arrumar o barraco igual. Eu vou roubar um papelzinho aqui, que ele não tá aqui. A minha irmã não nasceu ainda, entendeu? Eu vim pra casa descansar, que eu vou voltar pra lá amanhã de manhã. Porque só vai ter cirurgia agora depois do plantão ser trocado. E amanhã de manhã eu tô partindo pra lá. A bolsa da minha mãe já estourou. Então a Luma vai ter que nascer agora. Querendo ou não. Entendeu? Então amanhã de manhã eu tô indo pra lá. Eu, infelizmente, tive que cancelar o chá de bebê. Eu não sei o que eu vou fazer com o bolo que tá ali de 2 andares. Eu não sei o que eu vou fazer. Os docinhos. Mas um... Ai, Deus. Pois, por quê? Gente, tô indo lá no parto da minha irmã. Vou filmar tudo pra vocês. Minha mãe de perna aberta. Tudo minha irmã vindo pro mundo. E tal. E é isso. Continue a saga, né, amiga? Isso aí. Né, amiga? Tá bonito hoje, hein? Eu acho que é hoje que minha irmã nasce, Vitória. É hoje. É hoje, ó. O céu até abriu pra minha irmã nascer. Tem que estar com um documento da pessoa que vai ficar e com um documento dela também, da paciente. Tá. Aí vai lá na 4ª portaria, na assistência social. Mas pra eu acompanhar ela agora, nesse momento agora, pegar as coisas de higiene, eu posso ir, né? Pra levar as coisas dela. Posso. Mas pra ficar com ela, vai ter que ir lá fazer a carteirinha do acompanhante. Ah, tudo bem. Tá bom? Tá. Minha mãe já ganhou. Já ganhou. E foi normal. Ué? E ele tá dizendo que foi menino. Ele e é agora? Maluco, não. Ele dizendo que foi menino. Já tá louca, escolher tudo outra. E agora? Não, será que é sério mesmo? Tá de menino. Amigo, tá. Pode estar errado. Liga pra dizer, não, isso é possível. E agora? A mulher falou que é menino. Ih, cadê? Eita, porque eu tô suja. Não, aqui é Luma, eu ia filmar o parto, cadê Luma? Mas já cheguei, já, tá, já nasceu. Vai ser Lumo agora, Lumo. Lumo. Gente, e agora? Eu não confiar, se for menina, ó, para com esse, tá, meu irmão. Se for menina. Amiga, agora, eu tô pálido, gente. Tô que ele tá menino. Não sei o que eu faço, só tem roupa rosa. Ainda bem que tem uma saída, né? Uma saída de bebê. Bege. Bege. Caraca, tá maluco. Liga aí pro Cássio. Por menino. Oh, ninguém tá entendendo, ninguém tá entendendo. Liga pra Sara. Passara, pro Lucão. Lucão atende. Lucão atende. Lucão, Lucão, nasceu. Quero que você fala, bota no Viva Voz e bota a Sara pra ouvir. Todo bota, mundo pra ouvir. Bota todo, reúne. Amiga, todo nasceu mundo. E falaram que é menino. Menino. Amigo, falaram aqui que é menino. Menino. Tá na prancheta da médica. Tá prancheta. Não vi agora, vou ver agora o bebê. Amigo, o que eu vou fazer? E agora? Vou chamar de Luma? Lumo? Menino? Menino? Minha, falaram que é menino, eu não sei ainda. Eu não vi, mas a mulher falou é que um pode estar errado. É um menino lindo. Amigo, nem viu. Amigo, diante de Deus, tá no papel que é menino. Tá no papel que é menino. Tá no papel que é menino, não sei, não vi ainda. A gente vai arrumar as coisas aqui agora, pra poder ver. Lá ver. Tchau. Tô indo lá, tô indo lá. Tô nervoso, tô nervoso. Mãe, vai resistir a esse momento. Mãe, a mulher, ela falou que é menina mesmo, né? É menina mesmo. É menina. Ah, tá, porque a mulher falou que tava menina. É que ele falou assim, ela inventei assim, uma fofoca, né? Pra todo mundo. Tava lá escrito que era menina. Não, ela que fala. Gente, você é careca, que nem o irmão. Careca, tá. Que hora que tu ganhou, mais ou menos? Luca, não tira foto assim, não. Mãe, eu tô filmando. Eita. Todo mundo quer ver, todo mundo. Então. Põe uma. Por favor. Mãe. Põe Luma. Ah, mãe, por favor. Luma Lone? Sério? Ai, que fofo. Nossa, vai.
Faz cara de deboche. Faz cara de deboche. Faz cara de deboche, Luma. Luma. Minha mãe pedindo pra eu me comportar. Gente, muito linda, né? Loma. Pelo amor de Deus. Sabe que hora que entrou? É menina. A minha mãe vai botar o nome de Luma. Sério, eu convenci ela. Deixa eu ver, deixa eu ver. Luma Luane. Deixa eu ver. Luma Luane não. Ninguém me dá. Menino, tu acredita? Aí agora? Fala tu, uma fofoca na internet vai ser. Tá aqui no meu lado. Vai se chamar Lumo. Vai ser Lumo. Fala, fala. Oi. Menina. Cara. Muito feliz, Luma. Luma. É. Por isso que a mãe dele nem. Papo de manhã. Papo da manhã, Deus livre. A gente tá muito feliz. Fora do peito, coração fora do peito. Nasceu! Nasceu a Luma! Luma, gente, Luma. Eu convenci a minha mãe a colocar o nome de Luma. Então ela vai colocar a Luma Luane. Luma Luane. Eu não queria Luane, mas infelizmente a gente tem que lidar com certas coisas que a gente não tá acostumado. Mas o negócio mas é ela ter Luma. Vai ser dupla sertaneja de Luma Luane. Gente, ela tá a cara do meme. Entendeu? Ela já tá... Luma! E eu vou olhar pra cara dela e falar, Luma! Olha pra mim, Luma! Assim sussurrando? Sussurrando na cara dela. Ai, gente, tô muito feliz, muito feliz. Deus! Primeiramente, agradecer a Deus. Segundamente, a Deus. E terceiramente, a Deus. Deus. Ai, muito obrigado. Hoje ia ser o chá de bebê dela, só que a bolsa estourou um dia antes do chá de bebê, uma coisa incrível. E aí a gente cancelou tudo do chá de bebê, o bolo tá lá em casa, os docinhos tá lá em casa, o salgadinho tá congelado. Entendeu? A mesa eu cancelei, porque não tem como fazer chá de bebê sem minha mãe, sem a criança. Tinha até fotógrafo, como que o fotógrafo ia tirar foto? E a minha foto? Ia botar uma barriga falsa? Ia botar uma peruca? Entendeu? Não ia ter como. Então a gente vai pegar e fazer um chá de boas-vindas. Não sei quando, mas vamos. Ai, meu pé. Mas a Vitória, que foi minha amiga, que tá me ajudando. Eu vou te repor. Eu vou te repor. Se você continuar falando no meu cangote, eu vou dar dois tapas na tua cara. Eu falei assim no ouvidinho da minha irmã, com bafo de domingo de manhã. Na hora ela acordou. Ela acordou, abriu acordou. Os olhos. Azul, tá? Os olhos dela. Mas toda criança na escolha que você acha? Ah, amigo, não é tenso, não. Negona de olho azul. Negona de olho azul. Nega blue. Nega blue. Nega blue. Ai, gente, tô muito feliz, cara. Vambora, não pode ter muito. Ai. Todo mundo trabalhando aqui em casa pra chegada da Luma, né? Fala tu. Deixa eu te contar um negócio. O Cássio foi lá, comprou a cesta básica. Deixa eu te contar. Ele é o um pai negócio. Do filho da minha mãe. Deixa eu te contar um negócio. Ana Paula tá aqui lavando. Amigo, deixa eu te contar um negócio. Vitor só mexe no celular. E a Yasmin tá consertando ali, consertando, não, limpando, e o cão tá existindo aqui. O cartão tinha um limite. Ah, não. No sacolão. Ah. Amigo, para! Kátia, fala, diaba. Tinha o limite. Aí eu tive... Gente, tô indo lá fazer a visita à minha irmã, última parte do Daily Vlog. E eu espero que... O Cássio pediu até pra eu pedir a minha irmã pra falar o nome dele, né? Ele tá achando que é mutante. Tô indo lá, hein? Vou gravar tudo pra vocês. Pra Luma debochar, né, Bia? Fala aí. No meu daily vlog. Vou ver minha menina. Cadê o Uber? Feijão no dente, nem viu ela. Gente, a minha irmã já nasceu, já tá andando aqui. Fala com eles. Luma. Vai ser o nome Luma mesmo, minha mãe falou. Luma Luane. Ai, vai ser Luma. Luma Luane. Não orna nada, não tem nada a ver, mas vai ser. Tudo bem? Luca, não pode, Luca. Pode sim. O Cássio pediu pra você falar o nome dele, fala. Luca, não pode. A menina falou aqui pra mim. Eu vou te expulsar daqui. A moça falou que era menina, achei que era menino. Ela que fala que todo mundo é menino. Quê? Ela que fala que todo mundo é menino. Luma.
do mar. Do mar, dá um sorriso pra mim. Dá um sorriso. Do mar. Luma. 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 Dá um sorriso. Tá bom, Luma. Ai, o braço dela é grande. O braço dele é grande. O braço não, amor. Não, o braço também. Da mão. Ai, que amor. O braço dele é grande, mãe. Tirou a mão de mim. Não me toca. Chora não, mãe. Tô com... Tá com o teu. Falei pra ela não chorar. Ah, meu Deus. Mãe, a mão dela é muito grande. A mão dela é muito grande, o braço dela é muito grande. Você tá parecendo um ET. Estamos indo embora, gente. Esse foi o vídeo, daily vlog. No parto da minha mãe, não consegui filmar o parto, infelizmente. Eu queria filmar o parto, mas não consegui. Então é isso, dê like nesse vídeo. Manda uma mensagem aí positiva pra minha irmã e é isso, beijo.